Hoje eu estou aqui para mais um vídeo em parceria com as minhas quatro amigas lá do WhatsApp. Nós temos um grupo no WhatsApp chamado Dicas das Divas, que fui eu quem criei esse tema. Eu achei super legal, achei que super combina com elas, além de combinar comigo também. E aí a gente sempre cria um tema diferente e traz aqui para vocês. Então, uma cria um tema e as outras quatro gravam tudo junto. Então, elas já gravaram os vídeos delas e faltava eu gravar o meu, né? Mas como eu estou com um bebezinho novo, vocês sabem, o Nandinho fez um mês agora, dia 21 de setembro. Então tá um pouquinho difícil pra mim gravar pra vocês. Mas é claro que eu não vou abandonar o canal e não vou abandonar vocês, muito menos, né? Então, o tema da vez foi da Jace. Um beijo, Jace, sua linda, Jaciari Rosso. Eu vou deixar o canal de todas as meninas aqui embaixo, tá bom? E o tema que ela criou dessa vez foi: quais são os três produtinhos baratinhos da sua penteadeira? Se eu não me engano, o tema é esse. Caso não seja, o título vai estar bem certinho aqui embaixo. Mas eu tenho quase certeza que o tema é esse. Então, nós temos que mostrar três produtos baratinhos que nós temos na nossa penteadeira. E hoje eu vim mostrar para vocês os meus e eu espero muito que vocês gostem. Então, minhas lindas, como eu falei para vocês, nós somos de um grupo lá do WhatsApp. E nesse grupo tem eu, a Jaciara Rosso, a Olivia Sanches, a Cleide Naira e a Tatiane Kalinin. O canal de todas as meninas vai estar aqui embaixo no box de informações para vocês tanto conhecerem o vídeo que elas gravaram com esse mesmo tema aqui e conhecerem também os outros vídeos que elas gravam, conhecerem o trabalho delas, que é muito legal, tá? Vale a pena conhecer. Então eu vou mostrar para vocês os três produtinhos. Eu estou usando dois deles nessa maquiagem aqui. E um eu não usei, mas com certeza vocês conhecem, várias de vocês têm. Se não tem, vale a pena ter, porque vale a pena ter porque é muito bom. Se vocês ouvirem uma musiquinha de fundo, que ao mesmo tempo tá me bananando toda, é o Nandinho escutando musiquinha ali no meu celular e eu espero que o YouTube não me bloqueie por causa dessa música. Mas foi o único jeito que eu encontrei dele ficar um pouquinho quietinho e eu poder fazer o vídeo pra vocês. Então vamos lá, que já deu 2 minutos e pouco de vídeo e eu ainda não mostrei os produtos. Pois é. Deixa eu pegar eles aqui. O primeiro produto que eu vou mostrar pra vocês, que eu vou começar pelo que eu não usei nessa maquiagem, foi esse pincel aqui, ó. Esse pincel da Avon. Ele é um pincelzinho de sombra que todos vocês já conhecem. O meu é tão velhinho que até, ó, já apagou o nome. Ele vem com o nome por aqui, assim, ó. Gente, ele é muito macio, tá? Ele é de cerdas naturais. Ele é muito maciozinho mesmo. Ele é um pincel fofo, gordinho, que ele super serve para esfumar a sombra. Eu achei ele até melhor como pincel para esfumar do que como pincel para aplicar a sombra. Por quê? Por ele ser bem gordinho e bem fofinho, eu acho que ele espalha muito a sombra. Então, para aplicar a sombra na pálpebra, eu não achei ele muito adequado. Já para esfumar, sim, justamente porque ele espalha a sombra, entende? Então, você consegue, ó, esfumar bem direitinho aqui, ó. No começo dos meus vídeos, logo que eu iniciei o meu canal, eu usava esse pincel aqui. Quem tá comigo no canal mais tempo sabe. Eu usava ele como pincel de esfumar, bem depois é que eu fui comprar o meu primeiro kit de pincéis. Então ele é super baratinho. Na época quando eu comprei ele na revista, eu paguei nele R$9,90. Mas eu sei que na promoção, eu acho que ele vem por esse preço aí na revista, tá? Então vale a pena investir nesse pincel. O segundo produto baratinho da minha penteadeira é essa sombrinha da Vult. Essa minha aqui é a cor MA07. Eu estou usando ela nessa maquiagem. E eu uso ela tanto como sombra, porque ela é uma sombra, né? Uso tanto como sombra para esfumar o côncavo, ou eu uso ela sozinha no côncavo e na pálpebra toda, quando eu quero sair no dia a dia mais arrumadinha, sem carregar muita sombra nos olhos. E uso também ela como um blush, porque ela tem uma cor super linda, ó. Não reparem a unha, tá? Porque com o bebê pequeno, ou a gente cuida do bebê ou a gente faz a unha, né? Então, no caso, eu preferi cuidar do meu bebê. Então, olhem só, ela tem essa cor super linda, tem uma ótima pigmentação, tem uma cor assim meio... Não chega a ser um malva, também não chega a ser um marrom. Ela é um marrom, só que ela... Eu tô olhando no espelho, só que ela é um marrom bem clarinho, sabe? Então, se você é bem branquinha como eu, quer usar uma sombra marrom discreta pra marcar o seu côncavo de um jeito que não fique aquele marrom, muito marrom, parecendo que tá com a pele suja, eu recomendo essa daqui. E ela é baratinha, tá? Eu acho que eu paguei nela, se eu não me engano, foi uns R$12. E super valeu a pena. Ela é uma sombra macia. Ela dá uma leve esfarelada, tá?
mas ela é muito boa de trabalhar por ela ser uma sombra macia e ter uma ótima pigmentação. E o terceiro produto baratinho da minha penteadeira é esse batom líquido mate lindo que eu estou usando, que ele é da Impala. Ele vinha com um outro lado aqui, ó. Esse lado é o batom líquido mate. E aqui era o batom em bala normal, só que ele quebrou. E eu ganhei ele da minha amiga linda, Olivia Sanches. Um beijo pra você, minha lindona. Ela me deu de presente quando eu estive na casa dela no passado. E embora tenha sido presente, mesmo assim ela me falou o valor e a gente super não se importa com isso. E ela me falou que pagou R$3 nele, tá? E ele super vale a pena. Vem 3,5 ml, ele tem, ó. Deixa eu chegar mais pertinho pra vocês verem. Viram que cor linda ele tem? Ele tem uma cor maravilhosa. Ele é assim, ó. Conseguem ver? Ele parece um glossinho, mas ele não é um gloss. Ele é um batom líquido. Eu vou passar aqui na mão. Olha. Ele tem uma cor lindíssima. Lindíssima. Eu nomeei ele com um tom de marsala. Pra mim ele é um marsala. E ele dura razoavelmente na boca, tá? Você pode comer, você pode beber. É claro que ele vai começar a sair aqui no meio, né? No centro dos lábios, como qualquer outro batom líquido mate. Não existe um batom que fique ali 100%. Ele pode ter um assim que dure um pouco mais do que esse, mas todos acabam saindo. Porque é inevitável, né, gente? Não é assim um batom líquido mate permanente. Todos vão sair. Mas ele tem uma duração muito legal, tá? Eu gosto muito dele, uso muito. Ele até já entrou para os meus batons favoritos. E eu super indico ele para vocês. Eu só não sei a cor dele, tá? Para falar para vocês. Aqui eu não tenho a cor. Pera aí. Não, eu tenho sim. Aqui tá aqui embaixo, em letrinhas bem pequenininhas. A pessoa tá falando velho, tá falando sério. Ele é a cor rosa avermelhado, tá? Se você quiser comprar, a cor é essa. E ele é lindo, eu amo esse batom. Todos valem a pena, cada um na sua qualidade, cada um na sua categoria, e eu adoro todos eles três. Não tem como eu dizer pra vocês, eu gosto mais de um do que de outro. Eu gosto dos três. E todos estão indicados pra vocês. Eu espero, minhas lindonas, que vocês tenham gostado de conhecer os três produtinhos baratinhos. Caso vocês tenham algum deles e também gostem da qualidade, contem pra mim aqui embaixo. Se você não tem, conta pra mim qual deles três você tem vontade de ter, ou se você tem vontade de ter os três. Eu vou adorar saber, tá bom? Se vocês gostaram, cliquem em gostei, compartilhem o vídeo, se inscrevam no canal para não perder mais nenhum dos vídeos que eu postar. E caso você não esteja recebendo os meus vídeos, porque você precisa fazer uma coisinha para recebê-los. Aqui embaixo, no bloco de informações, embaixo do vídeo, quer dizer, do lado onde está escrito inscrever-se, tem uma engrenagem. Você precisa clicar nela. Eu tô espiando o Nandinho que tá ali na cama. Você precisa clicar nela e clicar onde tá escrito receber notificações. Se eu não me engano é isso. Que daí você vai receber todos os meus vídeos, tá bom? Jaci, foi muito criativo o seu tema. Me desculpe a demora em fazer esse vídeo aqui. Mas como você sabe, eu estou com um bebezinho, então tá difícil de gravar. Mas eu não deixaria de gravar esse vídeo jamais. Um beijo pra você, sua lindona. Um beijo pra Tati, um beijo pra Olivia e um beijo também pra Cleide. Todas elas são do grupo que eu falei pra vocês, no qual eu participo. Não deixe de conhecer o canal de todas elas, tá bom, minhas lindas? Um beijo grande no coração de cada uma de vocês. Fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!